Olá, estamos com você mais um dia, mais um momento onde temos a oportunidade, temos o prazer de abrirmos a Bíblia. Estamos aqui no programa Abrindo a Bíblia e é justamente isso que nós faremos hoje. Uma passagem conhecida, uma passagem muito tremenda em Marcos capítulo 4. Nós vamos hoje colocar para você um tema que é uma pergunta para você. Qual é o solo do teu coração? Essa passagem fala-se sobre o semeador e a semente. Quando ele lança a palavra e como é que nós retemos esta palavra, esta semente? Como é que ele cai no nosso coração? Como é que o nosso coração reage e aceita a palavra de Deus? Esta passagem fala sobre vários tipos de solos e esses solos significam nosso coração. Então hoje estaremos falando sobre este tema. Eu convido você a estar comigo. Amém? Eu louvo a Deus pela parceria que o Ministério Abrindo a Bíblia tem com a nossa nova parceira, que é a Nelly Modas. Hoje eu estou vestida com um conjunto muito bonito da Nelly Modas e você pode então conhecer um pouco mais esta loja. Aí na tua tela está a informação, o número. É código Manaus 92, e para você que está aí, está fora, e o número está aí, 9136-3082. 9136-3082. Quero mandar um grande abraço para Nelly e agradecer ela, pastora Nelly, por essa parceria, por esta amizade e por esse momento onde nós estamos aqui juntos para promover o reino de Deus, para levantar, para abençoar vidas. Louvo a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM, uma igreja atuante, abençoadora, uma igreja visionária e missionária também. E você verá aí na tua tela todo o contato, o site que você poderá acessar para conhecer um pouco mais. Louvo a Deus também por um braço muito importante da igreja, que é a Faculdade Boas Novas, uma faculdade de excelência. Uma faculdade que oferece muitos cursos e você vai ficar sabendo se você acessar aí também no site ou então ligar para o número que está aí na tua tela. Louvamos a Deus também pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas, e louvamos a Deus por todos os semeadores que abençoam este projeto. Você que está aí abençoando com a sua oferta voluntária, que Deus te abençoe grandemente e lhe recompense. Os semeadores são peça fundamental para a Boas Novas. São pessoas que veem, que conseguem ver reino, conseguem ver a obra de Deus. E como ela entra em lugares onde a gente normalmente não entraria. Mas com a tua oferta voluntária, você abençoa Boas Novas, garante que ela esteja no ar, levando vida, levando salvação, levando Jesus, transformação e cura para pessoas que você nem imagina. Mas um dia no céu você vai encontrá-las e você vai dizer com muita alegria: olha, essa pessoa, ela é fruto, sabe do quê? Da minha oferta, do meu amor, do meu zelo pelo reino. Então hoje é muito importante que você veja isso, que você entenda isso, que você participe disso também. Amém? Eu quero dizer para você hoje que nós vamos orar com você no final do programa. Então você já pode aí na tua tela ver esse número, que você pode ligar para ele, porque a gente vai orar juntos. Então você liga para nós, coloque aí para os nossos atendentes o teu pedido, a tua dor, a tua necessidade, aquilo que você está carregando. Aí você vai compartilhar conosco e não vai carregar mais só. Nós vamos orar juntos com você. Amém? Nós vamos também lhe dizer algo muito bom, uma novidade, que já não é tão novinha, mas já está já um tempinho aí, a nossa fanpage, que você pode entrar nela. É só você entrar no Facebook, digitar aí Abrindo a Bíblia e você já está na nossa página. Ali você vai poder curtir, você vai poder comentar e você vai poder também compartilhar, tá bom? E também colocar aí sugestões quando você estiver comentando, porque é muito importante. E também pedir aí, muitas pessoas têm nos pedido orações, nós vamos orar com elas
porque elas estão conosco aí através da fanpage, que é um instrumento que nos une, que nos traz mais perto, tá bom? Então você está aí já convidado a participar, tá bom? Nosso tema hoje é muito relevante, porque todos nós temos um coração. E todo coração, ele é como um solo. Às vezes ele é rochoso, ele é endurecido. Muitas vezes, eu gostaria que todos nós pudéssemos dizer isso, né? Que muitas vezes ele é aquele solo macio, aquele solo que retém, sabe? Que você fala e o coração assimila. Pois é, e tem vários tipos. A Bíblia fala dessa parábola que Jesus falou. Jesus sempre falava por parábolas. E essa passagem de Marcos 4 de hoje, ela está também em Lucas, ela está também em Mateus, nos outros evangelhos. Ela está em Mateus capítulo 13, se não me engano, ela está em Lucas capítulo 8. Mas hoje nós escolhemos essa passagem que está em Marcos capítulo 4, do versículo 1 ao versículo 20. E eu acho interessante que cada um de nós vai poder se identificar, amém? E nós vamos agora para um pequeno intervalo, mas eu lhe aguardo rapidamente, tá? É rápido, a gente vai e volta. Daqui a pouco mais com a palavra de Deus. Estamos de volta com você hoje, e esse tema que nós escolhemos hoje, que Deus escolheu, que Deus nos orientou, ele é muito relevante para esse momento de falar com você que está ligado nesse ministério da palavra, porque você ouve todos os dias. Eu estive agora recentemente pregando nas igrejas nesse final de semana e tantas pessoas falaram para mim: pastora, eu assisto todos os dias Abrindo a Bíblia. Isso é tão bom saber que pessoas amam Deus e amam a palavra. E essa palavra hoje, ela é relevante porque muitas pessoas que estão buscando Deus através da palavra, todas elas têm um coração. E como é que essa palavra cai nesse coração? Como é que essa pessoa reage? Como é que está o coração para receber esta palavra? Como é que está o coração para assimilar, para obedecer, para viver esta palavra? Porque basicamente é esse pensamento, é esta a mensagem que Jesus fala para os seus discípulos. Ele fala para as pessoas, porque Jesus falava muito por parábolas. Mas muitas vezes as pessoas não entendiam. Então Jesus, quando estava a sós com os seus discípulos, ele explicava essas parábolas para os seus discípulos. E eles então entendiam. E é interessante ver isso. Registrado essa passagem em Marcos, no capítulo 4. E também, se você for olhar em outras passagens, Lucas capítulo 8 e Mateus capítulo 13, tem essa mesma parábola. Eu vou começar aqui lendo ela em Marcos, no capítulo 4, começando com o versículo 1. Mas hoje você pode entender que o nosso tema, ele é uma pergunta. Nós estamos aqui hoje, não é eu que estou perguntando, mas o Espírito Santo está sondando os nossos corações. E ele quer saber qual é o solo do teu coração. Porque essa parábola fala de vários solos diferentes. É a semente, não é? Essa palavra é muito forte. A gente vai começar a ler ela aqui no versículo 1 de Marcos capítulo 4, aonde Jesus fala. Jesus voltou a ensinar, né? Ele voltou a ensinar à beira-mar, reuniu-se numerosa multidão, e de modo que ele entrou num barco, ele assentou naquele barco. E as pessoas que estavam na praia, todos estavam ali naquela beira da praia, podiam vê-lo. E assim ele ensinava muitas coisas
por parábolas no decorrer do seu doutrinamento, do seu ensinamento. Aí Jesus fala para ele: olha, ouvi, eis que saiu o semeador a semear, e ao semear uma parte caiu à beira do caminho, e vieram as aves e o comeram. Outra parte caiu em solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu. Mas visto que não era muito profunda aquela terra, não tinha raiz, aí sai o sol, queima porque não tinha raiz, então seca-se aquela semente. Outra parte da semente caiu nos espinhos, e os espinhos cresceram e sufocaram, e não deu fruto. Outra, enfim, caiu em boa terra, e deu fruto, e se vingou, e cresceu, e produziu a 30, a 60 e a 100 por um. E Jesus acrescentou: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Quando Jesus estava só, e os seus discípulos junto dele, isso aqui está no versículo 10, com os 12, eles interrogaram a respeito das parábolas. E ele lhes respondeu: olha, a vós outros vos é dado conhecer o mistério do reino de Deus, mas os de fora, tudo que ensina será por meio de parábolas, para que vendo, vejam e não percebam, e ouvindo, ouçam e não entendam, para que não venham a converter-se e haja perdão para eles. Então lhes perguntou: não entendeis esta parábola? E Jesus perguntou a eles: vocês não entendem essa parábola? E como compreendereis todas as parábolas? E aí Jesus explica: o semeador semeia a palavra. Então podemos entender que o semeador é o Filho do Homem, que a Bíblia fala-se ser Jesus. O semeador é Jesus, e a semente que vai sendo colocada pelo caminho é a palavra de Deus. Essa semente é a Bíblia, a palavra de Deus. Ela é a boa semente. Aquele que semeia, que vai lançando a palavra, é Jesus. É interessante que, quando você olhar essa parábola, você vai perceber que o semeador e a semente são o mesmo. São os mesmos. É a mesma semente que cai em todos os tipos de corações, tipos de solos, e o semeador que lança esta semente para todos os tipos de solos, todos os tipos de corações. Está entendendo? O que muda são os solos. Tem um solo duro, tem um solo que está cheio de espinho. Então, o solo, que significa o coração da pessoa, o teu coração, o meu coração, os nossos corações, são aqueles solos. Então, eles são diferentes. Eles mudam. Tem uns que têm um solo macio, fértil, e tem uns que têm um solo duro. Então, é isso que você tem que entender, que o semeador e a semente não mudam, é o mesmo, Jesus é a sua palavra. O que pode mudar é o tipo de solo, que é o solo do coração, que é o teu coração e o meu ao ouvir a palavra de Deus. Qual é a nossa reação? E aí Jesus explica que ele é o semeador e que a semente é a palavra dele. E quando a semente vai, ela cai em vários tipos de corações. Cada tipo de pessoa que recebe tem um coração diferente. E para cada um tem uma resposta, cada um reage de uma maneira. E aí Jesus explica essa parábola, quando ele diz: Jesus ficou só e ele falou para os seus discípulos. Então eles perguntaram, né? Como é que é essa parábola? E o semeador, aí Jesus fala: o semeador semeia a palavra. São estes os da beira do caminho, onde a palavra é semeada. Enquanto eles ouvem, logo vem Satanás e tira a palavra semeada neles. Quando Jesus fala por parábolas, ele fala:
Olha, está na beira do caminho, vem o semeador, cai aquela semente. A semente é a palavra. Mas vem as aves e a comem. Jesus interpreta esse versículo dizendo o seguinte: a palavra é a semente é a palavra. O semeador, né, é Jesus. Mas ele fala, vai caindo a palavra, ela é semeada. Mas enquanto as pessoas a ouvem, enquanto elas estão ali ouvindo a palavra, o inimigo, Satanás, é astuto. E ele vem e ele rouba aquela palavra. É o que está escrito aqui. Vem Satanás e tira a palavra semeada naqueles corações. A palavra está sendo semeada. Mas aí vem o agir do maligno. Ele vem para tirar aquela palavra para que não venham receber e não venham ser curados, não venham ser libertos, não venham ser abertos os olhos para ver a salvação e ver quem Jesus é. Isso é muito forte. Eu anotei aqui um pensamento, só para dizer aqui, que esse é o principal interesse de Satanás. Porque ele fala aqui, né? Aqui vem, ele fala aqui, claro, em parábolas, e as pessoas não entendiam quando Jesus fala, vem as aves e comem. Mas quando ele interpreta esta parábola, ele está dizendo aqui no versículo 15, olha só, ela é semeada, mas logo vem Satanás e tira a palavra semeada neles. O principal interesse do nosso inimigo é fazer isso. É tirar a palavra de Deus que chega até você, que vai de encontro ao teu coração, a palavra que é semeada no solo do teu coração. Ele não quer que caia e que encontre uma raiz, aquela palavra, e depois que ela encontra aquela raiz, ela começa a dar frutos. Não, ele não quer isso. Ele não quer ninguém forte, frutificando. Então, quando ela cai, quando as pessoas ouvem a palavra de Deus, ouvem o poder da palavra, porque Satanás sabe que essa palavra tem poder, ele vem justamente para roubar essa palavra, para que ela não entre no coração, para que ela não frutifique, para que ela não ocasione mudança, transformação, para que ela não faça aquilo pelo qual ela foi liberada para fazer, o propósito dela. Isso é muito forte. E o inimigo vem para fazer isso mesmo. Ele vem para matar, roubar e destruir. Então Jesus fala, quando vai a palavra, vem o inimigo. Esse é o maior propósito que ele tem, é roubar o poder da palavra que vem ao encontro do teu coração. Ela é semeada, ela é colocada, você ouve. E muitas pessoas, infelizmente, ouvem o evangelho, ouvem a palavra, têm a oportunidade de ouvir. Mas o inimigo é tão sagaz que ele vem para roubar do subconsciente, do consciente, distraindo elas, fazendo elas esquecerem. Sabe? E tem pessoas que são assim, vão para a igreja, ouvem uma palavra e falam, que palavra linda, que coisa maravilhosa. E ficam ali ouvindo, daqui a pouco eles vão para casa e esquecem a palavra. Não dão atenção à palavra. E aí vem, claro, o inimigo tem roubado ela dos seus corações. Então nós temos que entender que este é o propósito do nosso inimigo. Quando você está exposto à palavra, e você hoje que está aí olhando a palavra, lendo a palavra, você que está aí escutando esta palavra, o inimigo quer que você faça isso mesmo. Ele quer que você simplesmente não retenha esta palavra, que você venha a esquecer, que você venha a colocá-la de lado, que você venha não permitir que essa palavra entre no teu coração, na tua mente, no teu interior. Então Jesus fala, primeira coisa, quando tem pessoas que ouvem a palavra, mas o inimigo vem e ele tem esse propósito, ele quer esse interesse, que você não ouça, que você não assimile e muito menos
que você retenha a palavra de Deus. E essa manhã, eu quero te perguntar, qual é o tipo do solo do teu coração? Ele tem retido a palavra? Ele ouve a palavra? Ele retém a palavra? Porque quando a gente ouve, nós podemos retê-la. E quando a gente retém, a gente começa a obedecê-la. Ela começa a fazer parte da nossa vida. A gente começa a obedecer, a gente começa a crescer, a gente começa a se desenvolver e depois a gente começa a frutificar, porque nós retemos. Então hoje vai a pergunta, é uma pergunta muito séria. Qual é o solo do teu coração? Isso é muito importante. E aí Jesus fala de um outro solo, de um outro solo que aquela semente cai naquele solo, mas ela também tem uma atitude que não é positiva. E quando a gente fala de solo hoje, Jesus está falando que o solo é o nosso coração. E a semente é a palavra dele. E o semeador é ele. Então ele vai colocando a palavra dele para dentro de nós. A semente é a palavra. Para onde? Para dentro do coração, que é um solo. E cada coração tem um solo diferente. E aí ele faz uma outra interpretação interessante. Jesus interpreta aquela parábola. O segundo é este. Outra semente caiu em solo rochoso, onde a terra era pouca. E logo nasceu, visto, olha só, nasceu, visto que era profunda a terra. Saindo, porém, o sol queimou, porque não tinha raiz, visto que não era profunda a terra. Então a palavra de Deus, a semente, caiu naquela terra, mas não tinha profundidade. E aí Jesus interpreta esta parábola aqui no versículo 16. Semelhantes são estes os semeadores, né? Em solo rochoso cai a palavra. Eles ouvem a palavra, mas recebem ela com muita alegria. Mas elas não têm raiz em si mesmas, sendo antes de pouca duração, porque o solo é rochoso, não tem muita terra, então não tem raiz. Então logo tem pouca duração. E lhe é chegado a angústia, a perseguição, por causa da palavra. Logo eles se escandalizam. Esse coração é interessante, né? Não tem nenhuma raiz profunda. A raiz, ela não consegue chegar, aprofundar e segurar aquela semente para ela produzir. Por quê? Porque não tem profundidade. É um solo rochoso. É um coração que não tem muito conhecimento. É um coração, de uma certa forma, duro, que é rochoso, superficial, e logo vem dificuldades. E a própria palavra diz, que tipo de dificuldades são essas? Vem perseguições. Perseguições de quem? De pessoas que sabem que você reteu a palavra, que você está ali procurando, né, viver para Deus, e vão te perseguir. Quem sabe são familiares que vão te criticar. O quê? Você está na igreja? Você está servindo Deus? Você quer Jesus? Isso vai acontecer. Porque quando você serve Jesus, virão as perseguições e virão de pessoas que você menos espera. Pessoas familiares, amigos. Então, se essa palavra não tem profundidade, não caiu, não tem uma raiz, um solo que segura, essa perseguição, essas pessoas falando, vão fazer a cabeça dessa pessoa. Não tem profundidade, ela logo vai ficar pensando, é mesmo, né? Será que eu estou fazendo a coisa certa? Será que eu ouvi? Será que essa palavra é para mim? E ela começa a ficar confusa, porque o solo não teve profundidade, as raízes não fincaram. E aí vem perseguição, vem palavras, julgamentos, incompreensão de outros. Olha o que a Bíblia diz, bem claro.
Chega então as angústias, a perseguição por causa da palavra. E logo essas pessoas se escandalizam. Essas pessoas, logo, elas ficam ali, né, escandalizadas porque não tem estrutura, não tem profundidade a palavra no coração delas. Elas não aguentam julgar, não aguentam incompreensão, não aguentam a perseguição, não aguentam as dificuldades, porque aquela palavra, ela foi superficial, ficou só ali. Não entrou no profundo do coração, não entrou no profundo do seu ser, não criou raízes. E aí ela desiste, porque alguém criticou, porque alguém falou, quem sabe alguém lá na rede social falou, você está sabendo que fulano agora está usando Bíblia, está lendo Bíblia, está indo para a igreja? Você está ouvindo falar que fulano parou de, com seus hábitos, de ir para a balada, para essas festas, de ficar de madrugada enchendo a cara, porque ela está lá com a Bíblia. Mas às vezes a pessoa que ouviu não tem estrutura das críticas desses amigos. E é por isso hoje que a palavra tem que entrar no mais profundo do teu ser, para que ela crie raízes e ela fica firme e profunda e forte e você se fortaleça com ela, para que vindo as pessoas, porque pessoas, infelizmente, exercem um grande poder de influência sobre as nossas vidas, especialmente família, familiares e amigos, que eu diria a muitos ser amigos da onça, porque o cidadão está ali buscando Deus, querendo a palavra, e lá vem eles tirando. Sabe o que é isso? É o atuar do maligno, é Satanás que quer tirar a palavra da mente, do coração. E aí, isso ele faz, mas aí também ele faz isso através também quando a pessoa tem ali pouco conhecimento, o coração dela está ali com poucas raízes para aguentar, e vem, ele também usa aquelas pessoas que estão em volta dela para dizer, não faz isso não, você vai se sentir preso, você vai estragar sua vida, você tem que aproveitar a balada, a festa, você tem que viver, isso que é liberdade. Isso é uma grande mentira, porque a maior liberdade que nós temos não é essa. A maior liberdade é Cristo. Pelo contrário, Satanás mente quando ele diz que a pessoa que está nessas festas, nesses vícios, coisa que mais prende uma pessoa é um vício. O vício da bebida, o vício do fumo, das drogas, que estão nesses lugares. Então você vai dizer que essas pessoas estão livres? É uma mentira do diabo e que elas acreditam. Ah, eu estou livre para fazer o que eu quero, para ir aonde eu quero. Isso não é liberdade, isso é escravidão. Livre é aquele que escolhe o que ele quer, que não é cativo por aquele hábito, cativo por aquele vício. Livre é aquele que escolhe servir Deus. Quando a gente tem Deus, temos liberdade. Mas o diabo gosta de mentir e trocar as coisas e dizer, não, quem tem Deus está ali preso. Quem está aqui do meu lado, né, o diabo fala aqui no, fazendo os prazeres, satisfazendo a sua carne, as suas vontades, está livre, está nada. Está cativo, está preso. Então, você tem que entender hoje, Jesus está falando ao teu coração. Qual é o solo do teu coração? Sabe que o teu coração, ele vai, você vai deixar o inimigo pegar as palavras que estão indo ao teu coração, ele vai roubar, ou você vai deixar essa palavra entrar no teu coração? E se ela entrar, você vai deixar ela entrar lá no profundo, ou você vai ficar só superficial? Não, eu só quero ouvir um pouco que agrada os meus ouvidos, só quero ouvir aquilo que vai me dar solução, aquilo que vai, sabe, me fazer ficar feliz. Muitas coisas da Bíblia não são para a gente ouvir para ficar feliz, é para ouvir, para acordar, para despertar, para nos fazer ver a realidade. Então hoje, que o teu coração
esteja uma maturidade e que essa palavra entre e não fique só na superficial ali, porque ali é perigoso. É um lugar perigoso, porque vindo as tribulações, vindo a dor, você deixa aquela palavra, você vai com aqueles problemas, você vai com aquelas pessoas que criticam, que falam, que buscam tirar você dessa palavra e tirar essa palavra do teu coração. Então hoje vamos fazer uma autoanálise, sabe? Vamos deixar Deus colocar a luz dele no nosso coração para a gente perceber e ver que tipo de solo eu tenho, que tipo de coração eu tenho. Eu recebo a palavra de Deus? Ou eu recebo, mas depois eu logo esqueço, aí vem um problema, vem uma tribulação, vem uma crítica, vem uma afronta, vem alguém falando, e aí eu deixo a palavra. Você vai pensar hoje nisso. É a palavra de Deus hoje sendo levada para o teu coração, através dessa parábola muito tremenda, a palavra do semeador, a palavra da semente. O semeador é Jesus, a semente é a palavra. Os solos diferentes são os solos de cada tipo de coração que recebe esta palavra. Nós vamos voltar agora, daqui a pouco, porque a gente vai para um breve intervalo, voltando para o outro tipo de solo que a Bíblia fala. Amém? Esse daqui que eu acabei de falar é aquele solo que tinha um pouquinho de terra, não é? E a pessoa recebe com muita alegria, oba! Mas aí não tinha profundidade, porque tinha muita dureza, o coração estava duro, né? Muita pedra, e aí não teve como aquela palavra encontrar raízes, não tinha profundidade. E logo vieram críticas, pessoas, situações, e levaram aquela pessoa, aquela palavra foi tirada, e aquela pessoa não reteve a palavra. No próximo bloco a gente vai falar sobre um outro tipo de solo, e nós vamos deixar Deus olhar para o nosso coração hoje, para Ele, para nós entendermos que nós precisamos ter um coração que tem um solo bem macio para receber e reter a palavra de Deus, esta semente. Eu vou para um breve intervalo agora, mas eu volto com você. Daqui a pouco mais, nós voltaremos aqui no versículo 18, que é um versículo tremendo, tá bom? Daqui a pouco mais, eu volto com você. Pensamos de volta com você hoje falando sobre uma passagem que ela está em vários evangelhos. Ela está em Mateus capítulo 13, você encontra ela em Marcos capítulo 4, que nós estamos hoje falando, e também em Lucas no capítulo 8, que é a parábola do semeador. O semeador é Jesus, a semente é a sua palavra. E essa palavra, essa semente é lançada nos corações. E aqui fala, o primeiro coração é aquele que está ali ouvindo, mas logo vem o inimigo, logo vem Satanás, que o propósito dele é esse, né? Roubar a palavra. Ele não quer que a palavra entre dentro de nós, porque ele sabe que quando nós conhecemos a verdade da palavra, ela vai nos libertar, ela vai nos transformar. Aí ele vem e fala, não, não quero isso não. Então ele vem para roubar toda a palavra que Deus quer colocar, que Jesus procura colocar dentro de você. Existem pessoas que elas vão ali e ele vem e rouba essa palavra. O segundo aqui fala de pessoas que aparentemente na hora recebem com muita alegria. Ai, que boa palavra! Mas o coração delas é superficial, sabe? Tem uma rocha ali, é duro. Então vem ali na superfície, mas não tem aquela raiz profunda, a palavra não consegue arraigar. E logo vem o quê? Críticas de pessoas, e vem perseguições de pessoas e de circunstâncias e outros problemas. E como aquela palavra não tem realmente uma profundidade, aquela pessoa não sabe como reagir e logo ela desiste. Mas aí tem um outro tipo de solo também, que a Bíblia diz aqui no versículo 18, que eu vou ler para você, que diz assim, e aí Jesus diz, e os outros
os semeadores, né? Os outros, os semeados, entre a semente é semeada entre os espinhos. Os espinhos são os que ouvem a palavra. Essas pessoas ouvem, porque a palavra fala que ela foi colocada em um coração que não tinha muita superfície, era duro, né? Mas a palavra também, o semeador colocou ali a palavra entre os espinhos. E são aqueles que ouvem a palavra, mas os cuidados do mundo, a fascinação das riquezas e as demais ambições, concorrendo com aquela semente que foi colocada entre tudo isso, esses espinhos, são esses daqui, fascinações, riquezas, ambições, elas sufocam a palavra, ficando ela infrutífera. Então a gente pode dizer aqui que os cuidados do mundo significa os desejos da carne. A palavra vem semeada ali no coração, mas aquele espinho que chama-se os desejos carnais querem sufocar, os desejos de querer fazer o que quer, os desejos de pecar, de viver uma vida contrária à palavra, de viver uma vida pecaminosa, de uma índole de pecados sensuais, pecados da carne, pecados de atitudes que a pessoa fala, não abro mão, porque isso é um estilo de vida que eu gosto, eu tenho prazer, eu quero viver desse jeito. Esse estilo sufoca a semente, que é a palavra que é colocada nesse tipo de solo. Então, quando a Bíblia fala que esse solo é um solo que chama-se, né, os cuidados do mundo, significa os desejos daquela pessoa, os cuidados que ela tem dela mesma, os cuidados carnais. E você pode encontrar alguns pensamentos aqui sobre isso que está na Bíblia em Gálatas capítulo 5, que fala sobre as obras da carne, que a gente tem uma carne que luta contra a gente. Não pensa que você não tem uma índole totalmente perfeita, que você não tem. Nós somos seres decaídos, somos descendentes de Adão. E nós, a Bíblia fala, em pecado fomos concebidos, então nossa natureza, temos predisposição a sermos maus. Por isso que Jesus tem que entrar dentro de nós, para nos fazer pessoas, sempre pessoas obedientes, pessoas com o caráter e com a índole dele. Mas isso vem através da palavra, mudando a minha maneira de ser, fazendo com que a meu eu morra, crucifique a minha vontade, o meu eu. Então, quando a palavra vem para esse coração, que não quer abrir mão, né, dos seus desejos, das suas vontades, a palavra é sufocada. Olha o que diz 1 João, capítulo 2, versículos 15 a 17. 1 João, capítulo 2, 15 a 17. Não ameis o mundo e nem as coisas que há no mundo. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não procede do Pai, mas procede do mundo. Ora, o mundo passa, bem como a sua concupiscência. Aquele, porém, que faz a vontade de Deus, permanece eternamente. Isso é muito forte. E é isso que está dizendo aqui para nós, que os cuidados do mundo, os desejos, a vontade de fazer, de ser obstinado, no estilo de vida que a Bíblia fala ser pecaminoso. Se você continuar naquele estilo, sabe o que vai acontecer? Essa palavra, o espinho, esse estilo de vida vai sufocar a palavra de Deus dentro de você. E tem pessoas que querem a palavra, mas que não abrem mão do estilo de vida pecaminoso. Não tem como. Se você continuar no pecado, aquele pecado vai ser como um espinho que vai sufocar a semente, a palavra de Deus dentro da sua vida. Não porque a palavra não tenha poder, é porque você não abre mão do teu pecado, do estilo de vida que você está vivendo. E aí ele fala mais, ele fala sobre os enganos. Olha só o versículo 19, as ambições, né, a fascinação das riquezas. Ele coloca aqui,
os cuidados do mundo. Os cuidados do mundo, então, são os desejos da carne. A fascinação das riquezas, que são os enganos da riqueza, o orgulho da vida. Você fala assim, não, mas eu tenho muita coisa, e essas coisas são o que me trazem segurança. Não preciso da palavra de Deus para me consolar, porque os meus bens me consolam. As minhas riquezas me satisfazem, mas são coisas enganosas, porque a Bíblia fala os enganos das riquezas. Porque um dia elas vão embora, como elas vieram, elas vão. A traça corrói, come, vai embora. E o que que fica? Então tem pessoas hoje colocando a sua confiança no seu status social, nos seus bens, no seu dinheiro, no seu emprego. Aquilo é para elas a segurança. Ah, eu tenho um bom trabalho, eu tenho uma boa posição, eu sou a fulano de tal. Essa é é o meu título. E coloco a confiança nesse título. A Bíblia fala bem claro para essas pessoas. Os enganos das riquezas, o orgulho da vida, sufoca, é um espinho. Vem a palavra de Deus para aquele coração. Mas não tem como a palavra de Deus gerar frutos, porque essa pessoa se acha, tem o orgulho, ela acha que as coisas são importantes mais do que a palavra. E essas coisas vão sufocar essa palavra, essa semente, que é a palavra de Deus dentro do coração dessas pessoas. Isso é muito triste. E quantas pessoas hoje, quem sabe, estão nos assistindo hoje, quem sabe teu coração, você está se achando aí, olha, é bom, né, de vez em quando ir para a igreja, de vez em quando ouvir a palavra. Não é bom de vez em quando ir para a igreja e nem de vez em quando ouvir a palavra. Porque se você pensar assim, você vai deixar que esse pensamento sufoque, vai ser um espinho que vai sufocar a palavra de Deus dentro de você. Logo, logo, vai sufocando, sufocando, até que vai prevalecer aquele pensamento, que não tem problema, vamos levando a vida. Por isso, acorde, porque esses pensamentos, esses espinhos, eles são como uma pequena raposa que vão entrando, sabe, sutilmente vão levando a tua mente a pensar desta maneira. E você vai achando que não tem problema, eu não preciso ir para a igreja, eu vou ficar em casa assistindo TV, talvez a igreja. Isso acontece com pessoas que não podem fisicamente se deslocar. Aí você pode dizer que tem um desconto para aqueles que estão numa cadeira de rodas ou estão com problemas deficientes. Deus conhece essa deficiência, Ele sabe que você tem que ficar em casa mesmo. E de lá você vai ouvir a palavra. Mas tem gente que está com a perninha boa, está muito bem, obrigada, e está aí sentado falando, sabe uma coisa aqui, isso aqui é minha igreja. O Abrindo a Bíblia não é igreja, é o ministério da palavra que incentiva você a ir para a casa do Senhor. E lá na casa do Senhor, que tem unção e poder, a palavra vai entrar no teu coração, porque ele está sendo fortalecido, fortalecido na palavra, dentro da casa do Senhor. Esse pensamento de que, ah, não preciso não, isso é um espinho que vai entrando, vai sufocando a palavra de Deus. Não permita. Porque a Bíblia classifica esse espinho dessa maneira aqui, dizendo que engano, os orgulhos da vida, as riquezas, sabe, os cuidados. Ah, eu estou muito ocupado, tenho que cuidar da minha família, tem tempo para banho, tem tempo para balneário, tem tempo para passear, tem tempo para shopping, mas não tem tempo de ler Bíblia nem buscar Deus. Esses são espinhos que vão sufocando. Vão sufocando, até que sufoque de vez. Cuidado, não permita, porque a palavra de Deus, ela é poderosa e ela é a tua salvação. Nós somos salvos e libertos através da palavra. Eu fui alcançada através da palavra. Eu fui santificada, liberta, curada pela palavra. E a outra é isso aqui. O outro espinho é essa. É receber as ambições e as outras coisas e prazeres e desejos dos olhos. As coisas que você, eu estou tão fascinada por aquilo, e você fica ali totalmente colocando teu coração naquela circunstância ou naquele prazer da vida.
Aquilo também é um espinho que vai sufocando o poder da palavra no teu coração. O que fazer então? Está aqui no versículo 20. Que tipo de solo Deus está procurando, que Ele quer? Mas os que foram, a palavra foi semeado na boa terra, são aqueles que ouvem a palavra e recebem a palavra. E a palavra frutifica a 30, a 60 e por 100. Ouvir a palavra é crer nela e não querer modificar a palavra. Tem pessoas que ouvem e creem, mas querem mudar para adequar a palavra ao seu estilo de vida. Eu vou mudar algumas, não, tem que crer como ela é e mudar mais nada, porque a palavra de Deus, ela é poderosa e você não precisa mudar nada. É crer nela, é acreditar nela, mas não é só acreditar não, é acreditar e receber, assimilar ela, colocá-la dentro de você. Crer, receber, é quando você obedece ela, quando você retém ela, a tal ponto que as tuas atitudes são transformadas por essa palavra que você reteu. O teu vocabulário é transformado, a tua maneira de pensar é transformada, a tua maneira de agir, de comprar, de vender, de ser, é transformada por ela. E aí você começa a dar frutos, você começa a frutificar, porque essa palavra entrou num solo fértil, e nesse fértil solo ela produz. Como está o nosso coração hoje? É o que o Espírito Santo pergunta hoje. Que hoje nosso coração seja esse, que venha a palavra e que eu venha ouvir, mas não deixar a circunstância da vida, os problemas, tirar ela de mim. Ou as coisas do mundo e as alegrias da vida sufocar tanto o meu pensamento, o meu querer, que aquela palavra seja sufocada. Mas que eu venha a ser não somente um ouvinte da palavra, mas um operoso praticante desta palavra. Amém? Bem, o meu tempo aqui já estourou, mas que hoje você possa receber essa palavra. É a palavra de Deus hoje no teu coração e para o meu coração também. Amém? Sabe de uma coisa? Jesus está voltando. Ele está voltando para aqueles que retêm a palavra dele, que vivem nesta palavra, que buscam ela. Volta para a casa do Senhor, volta para a igreja. É o lugar da palavra. Ali o teu coração vai ficar quebrantado. Deus vai trabalhar aquele coração, tirar aquela dureza, os espinhos, porque Ele quer um coração que receba a sua palavra. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo, porque a gente vai voltar com você orando daqui a pouco mais. Bem, nós estamos de volta com você, nós vamos orar neste momento, mas eu quero dar uma palavra hoje para a Thalita. Ela é de Ajuricaba, um bairro aqui em Manaus, que fala o seguinte, que ela vive deprimida, depressiva, sem ânimo, né? Assiste todos os dias. Deixa essa palavra entrar no teu coração, Thalita. Porque quem sabe essa atitude depressiva, os problemas, querem sufocar essa palavra no teu coração. Então você vai pedir para Deus, Senhor, que nada venha sufocar. Faça essa oração hoje. Faça, Senhor, que nada venha tirar a Tua palavra de dentro de mim, porque ela me cura, ela me liberta, ela me transforma. Para que nada venha, Senhor, roubar, sufocar, e para que eu possa ser vitoriosa. E você já é em Cristo Jesus, Thalita. Então nós vamos orar com você agora. Pai, em nome de Jesus, toca a vida da Tua filha agora, Pai. Que ela possa abrir seu coração completamente e a Tua palavra possa entrar, Senhor, e possa quebrar todos, Senhor, os tipos de espinhos, de coisas que possivelmente querem sufocar a Tua palavra, Senhor, do coração dela, Senhor. Nós oramos agora em nome de Jesus pela Thalita, em nome de Jesus oramos pela vida da Maria Conceição, que tem 90 anos, Pai, está enferma. Nós oramos, Pai, pela vida espiritual da Rosilene. Nós colocamos, Senhor, a Maria de Jesus nas Tuas mãos, nesta causa, Pai, de um milagre, para que ela venha a ser curada dos seus pulmões. Nós oramos, Senhor, pelo Leonardo, liberta ele desses vícios, Senhor. Nós oramos de igual modo, Pai, pela Lidiane,
pela sua saúde, pelo seu trabalho. Nós oramos neste momento, Pai, pelo casamento e o lar da Neide, Senhor. Entregamos nas Tuas mãos, Senhor. Abençoa a Rita Rodrigues, a sua família, a sua saúde, o seu ministério. Nós oramos pela Rita Falcão, Senhor, que está com uma atrofia no seu cérebro. Pai, Tu és um Deus que cura. Venha tocar na Tua filha hoje. Venha tocar, Senhor, na Maria de Jesus. Senhor, venha tocar na Maria Conceição. Venha tocar, Senhor, na Talita, que está com desânimo no seu coração. Nós oramos neste momento, Pai, pela vida, Senhor, em nome de Jesus, pela recuperação, Senhor, da sobrinha da Raimunda, Senhor, que fez uma cirurgia. Nós oramos pela Rosenilda, pela sua saúde, pela Fabiane, pelo seu lar. Traz o seu marido de volta, Senhor, o Josinaldo. Senhor, restaura este lar, Senhor. Nós oramos pela Luzilene, Senhor, pela sua saúde. Nós oramos pela libertação do Edilson, Senhor. Liberta ele das drogas. Toca na saúde da Luzilene, Senhor. Venha trazer cura, Senhor, em nome de Jesus. Oramos também pelo André, Senhor, Figueiredo. Abre portas. Senhor, todos que estão aqui precisam de Ti. Nós oramos e pedimos, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz, fique na graça. E até nosso próximo programa, se Deus permitir.